Você é fã da franquia de terror Jogos Mortais? Então confira algumas curiosidades sobre essa saga que já rendeu 9 filmes e um spin-off. Vai! O primeiro filme da série foi feito com um orçamento de apenas $1,5 milhão, mas arrecadou mais de 100 milhões nas bilheterias. O boneco Billy, usado pelo vilão Jigsaw para se comunicar com suas vítimas, foi inspirado em um boneco ventrílogo que o diretor James Wan tinha quando era criança. O nono filme da série Jogos Mortais e Espiral foi ideia do ator e comediante Chris Rock, que é fã dos filmes e quis fazer uma versão mais humorística e atualizada do conceito.